Ah, o Dalu. Tudo bem, filho? Mas quando é que você vai dar a luz? Não, na verdade é Gustavo Daneluz. Não, ele colocou, como é que é? Daneluz. Ele sacaneia todo mundo. Esse liminha. Ele colocou aqui na cartolina, Gustavo Daneluz. Não, Daneluz. Deixa eu ver, os três galãs, deixa eu ver. Puta, cada... Que caras feios, não, meu Deus. Fazer o quê, né? Olha, acabou a carreira de vocês, hein? Se depender de fotografia, vocês estão mal de vida. Vocês não vão entrar mais em nenhuma novela. Não, mas... não fala isso. Deixa eu ver as três moças agora, como é que elas estão. Deixa eu ver. Qual delas está melhor agora, depois que cresceu. Não, fica calada, ninguém está te perguntando nada, vai. Deixa eu ver aqui. Maísa e mais quem, deixa eu ver. Essa, Stephanie Fernanda. Deixa eu ver qual é a mais bonitinha das três, deixa eu ver. Essa aqui parece com a Sônia Lima, quando a Sônia Lima começou a carreira. Essa parece com a Simoni. A Simoni começou a carreira. Cadê a outra? Deixa eu ver. Ah, essa parece com aquela menina dos cachinhos. Com a Shirley Temple. Mas é verdade, aí o Liminha está me mostrando uma cartolina, dizendo que você agora está cantando uma música chamada Nhanhanhan. É isso aí? Como é que é? É boa essa música? É. Bom, você quer escutar? Eu quero ouvir um pedacinho só, então, quero ver. Tá bom. Como é que é? Não conheço mesmo. Toca aí pra me ouvir. Essa música a gente lançou ano passado. E o aí... que é isso que é a música? O refrão. Ah, isso é palhaçada, isso não é música. Que música você é essa? Você não escutou tudo? Hã? Você não escutou o resto? Esse é o refrão. Mas como é a música? É assim, todo mundo tem sua hora de... Agora não. Tá tocando na balada essa música, assim. É muito chata, não quero mais ouvir. Não, é muito chata. Tá ficando. Eu tinha vergonha de gravar uma música dessa. Mas eles vieram fazer aqui. Ah, vocês vão participar do torneio musical? Sim. Quero ver quem vai vencer. Me dá o papel, Liminha, me dá o papel. Deixa eu ver aqui. Primeira música. Ih, caramba, deixa eu ver. Deixa eu ver quem é que pode conhecer essa música aqui que vai continuar. A Maísa conhece tudo, vai, Maísa. Mas vai pra lá você. Você vê televisão desde que tava na barriga da sua mãe. É? Ih, os dentes. Ih, tá faltando um dente aqui do lado. Caiu, Silvio. Deixa eu ver, vira pra cá. Se você precisar de dinheiro emprestado, eu te empresto. Você vai, coloca um dente. Aí tá muito feia com esse dente, deixa eu ver. Não vou mostrar. Mas tá, fica vendo um buraco aí. É porque. Silvio, eu não sou adulta ainda, eu ainda troco os meus dentes, mas entendeu? Tem que colocar o dente aí, fica muito feio. Mas não, quando você era criança, se seus dentes caíram, você colocava outro? Não lembro, faz muito tempo. Até hoje, seus dentes caíram, você colocou... Ah, muito feio esse dente aí, quero ver se você vai saber completar com uma frase só, do trem da alegria, do teu tempo. Tá bom. Piauí abacaxi, toca! Não, é Piauí! Depois daquela curva vem o túnel. Eu peço pra pegar na tua mão. Desce a ladeira, o sino toca. Faz meu coração din, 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 dom, dom. Piuí, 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 abacaxi. Choque, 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 choque por aí. Aí, legal. Deixa eu ver quem é que eu quero ver agora. Quem é que... Ah, esse aí parece o Luan Santana, vem pra cá. Você quando crescer vai ser o Luan Santana, então toca. Obrigado. A música do Luan Santana, toca! Eu troco minha paz por um beijo seu. Eu troco meu destino pra viver o seu. Eu troco minha cama pra dormir na sua. Eu troco mil estrelas pra te dar na lua. E tudo que você quiser. E se você quiser. Putz, Luan Santana. É, então vai pra lá, senta lá. Que você...
você não é de nada. Senta lá, senta lá. Senta lá. É. Agora, eu e tudo que você quiser, e se você quiser... Te dou meu sobrenome. Ganhou 50, vem pra cá. Aí, ganhou. Te dou meu sobrenome, Daniele, ok? Agora eu vou pegar aqui, deixa eu ver, eu já peguei. Deixa eu ver aqui, essa aqui é de uma dupla. É Taeme e Thiago, é isso? É o nome da dupla? É Taeme e Thiago? Dupla, dupla... Não, dupla não. Quem não conhece dupla, Stephanie não conhece dupla. Vai lá. Essa não é de dupla. Toca a música, quero ver se ela vai saber. Vai que a gente se encontra de novo numa talada, no meio do topo, eu meio travado, coração apertado. Se der um sorriso, não vou resistir. Só tocar dizendo, te quero pra mim. Que tava com saudade, amor. Legal, legal. Volta pro seu lugar, acertou. Deixa eu ver agora. É homem mesmo, é. Não parece, tá com cara de mulher com esse gorro aí. Não, não, não. Por que essa tá com essa aqui armada? Isso é charme. Que charme. Você já usou touca, senhor? É charme, agora é charme. Mudou de nome, é charme. Deixa eu ver, eu vou te desclassificar aqui, deixa eu ver. Ah, essa ela não, ele não sabe. Ô, Aguinaldo, pois não, joga sim. Essa da Carmen Miranda que ele nunca ouviu falar. Ah, toca! Não toca, vai pra lá! Mamãe, eu quero, mamãe, eu quero, mamãe, eu quero mamar. Dá chupeta, dá chupeta, dá chupeta. Pro neném não chorar. Errou! Ah! Vai pra lá! Errou! Vai pra lá! Senta lá! Eu não falei que... Dá chupeta! Dá chupeta! Pro bebê não chorar! Aí, vem pra cá! É pro bebê não chorar, não é pro neném não chorar! Peguei mais um, vou pegar outro! Meu bem, bonito, hein? Obrigada! Legal! Deixa eu ver quem eu vou pegar agora! Agora é o Nicolas! Deixa eu ver, Nicolas. Ai, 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 senhor. Nicolas. Vamos pegar essa música do Tiaguinho, eu acho que ele não sabe. Ousadia e Alegria. Toca! Nosso lema é ousadia e alegria. Nossa cara é pagode todo dia. Cheio de estilo, na pressão eu vou com tudo. Só espalhando ousadia pelo mundo. Ousadia pra vencer, alegria pra viver. Aí, agora, Fernanda, a tua música agora é do grupo 1120. Toca, maestro. Só faz me maltratar. Será que um dia nos meus sonhos você vem me acordar? O seu amor pra mim é tudo. Eu não vou te perder, eu juro. Preciso tanto dos seus beijos. Menina, eu tô querendo te encontrar. Acertou. Acertei? Bem, agora nós temos quatro aqui. Agora é mais difícil. Agora é mais difícil, são quatro versos. Deixa eu ver quem é que vai sair agora. Deixa eu ver, são quatro versos. Não conheço, também não conheço nada. Tá difícil essa música. Essa música, sei lá. Assim, que é? Essa música eles não vão conhecer. Eu, grupo Jamil. Eu não conheço o Grupo Jamil e Uma Noites. Vocês conhecem, é? Também você conhece? Então eu mudo. Vem você, Nicolas. Toca no Jota Quest que ele não conhece. Vai. Elegante, sincera, com habilidade pra dizer mais sim do que não.
não há tempo que volte, amor. Vamos viver tudo que há pra viver. Vamos nos permitir. Acertou, vai. Banda X0, acho que a Fernanda não sabe, vem pra cá. Banda X0, toca Banda X0. Se não sabe. Recupero a fé e sinto que algum dia ainda vou te ver sendo louca a ti, sendo louca a ti, sendo louca de a gente vai se encontrar. Tenho certeza que numa bem melhor. Sempre quando canto você pode me escutar. Errou aqui. O que, que eu errei? Repete. Tenho calma. Vai. Calma. Vai. Cedo ou tarde a gente vai se encontrar. Cedo ou tarde, tenho certeza. Vai se encontrar. Em uma bem melhor. Ah, tenho certeza. Em uma bem melhor. Em sem... uma. Errou. Numa? Numa. Vai embora. Vai. Vem pra cá. Toma serra. Vai embora. Vai. Em uma é numa. Numa bem melhor. Você sabe a música? Então vamos lá. É cedo ou tarde a gente vai se encontrar? Tenho certeza numa bem melhor. Sei que quando canto você pode me escutar. 1,50, vem pra cá. Já tirei 3, falta mais 3 agora. 1,50. Deixa eu ver quem é que eu vou tirar agora. Ah, você não deve conhecer música da Anitta. Vem pra cá, Nicolas. Já foi? Ah, então ele já foi. Só tem vocês duas? Só vocês duas? Cedo ou tarde já foi. Grupo Jamil e Uma Noite já foi? Não? Não? Já não tocou ainda não? Jamil e Uma Noite? Então, vai você, Maíra, você não sabe. Quer? Toca aí então essa do Jamil e Uma Noite. Tire o dia inteiro pra você. Leia um livro, ligue a TV. Pra quem tem saudade, faça tudo o que quiser fazer. Celebrar como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa a vida tem pra te dar. O pensamento leve faz a gente mudar. Sabe tudo, fica lá. Quem falta agora é Stephanie. A música da Stephanie. Ah, é essa dos Tribalistas. Ela nunca ouviu falar. Tribalistas, tem esse conjunto? É um conjunto da Bahia. Então toca, quero ver. Eu gosto de você e gosto de ficar com você. Meu riso é tão feliz contigo. O meu melhor amigo é o meu amor. E a gente canta, e a gente dança. A gente não se cansa. Ai, errei, não errei? A gente não se cansa de ser criança. A gente canta e a gente dança. A gente não se cansa. E a gente não. Ah, só isso, Silvio. Vai pra lá. A gente canta e a gente dança. Não entendi. É, não, já o seu, se é surdinha. Vai! E a gente dança! Não! E a gente canta e a gente dança! E a gente não se cansa de ser criança, da gente brincar na nossa velha infância. Aí, vem pra cá! Acertou, Vitória, acertou. Quem venceu? Os dois venceram? Nicolas e Maísa. Você sabe tudo. Acorda de manhã vendo televisão, dorme à noite. 2, não estuda amanhã não. 4, 5, 6, 7. Você ainda vai ser bióloga? Mudou? Marinha, né? Ah, então. Mudou. Eu quero fazer faculdade, se eu puder, de biologia. Ou algo que tenha a ver com televisão, cinema. Não, você vai fazer afinal. Quando você era mais menininha, você queria fazer biologia, bióloga. E agora, mudou? Biologia Maria.
Bom, eu ainda me interesso por esse assunto, mas até lá eu posso querer mudar. Mas o que você quer mudar? Vai mudar pra quê? Pra televisão? Pra televisão ou cinema. Ah, eu falei que o teu futuro é ser atriz mesmo. Quarto, você quer ser apresentadora, mas vai ser atriz. Atriz, então, você beleza. Pode. Não, você vai ser atriz, porque atriz você mas pode ficar até quando tiver 90 anos. É. Mas eu já fiz um filme, eu tô fazendo uma peça. Você fez agora. Da filme? Já fiz filme? Fiz. Do carro, ah, o filme do carrossel? Então, o teu negócio é ser atriz. Deixa as apresentadoras para a Eliana. É, você é apresentadora, tem pouco trabalho, não tem muito. Você vai ser o quê? Ator? Eu vou ser ator, cantor também. Que cantor? Você também canta? Eu canto. Na verdade, eu comecei cantando. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Agora vocês sentem lá, sentem lá. É o seguinte. Você ganhou 100, você ganhou 100, você ganhou 100, você ganhou 100. Você ganhou 1.000, Baís, e você também, Nicolas, ganhou 1.000. Pode ser. É, quem... por que você... Fica aí, deixa ela lá. Mas quem tocar a campainha ou pegar na corda e não souber dizer de quem é a voz, perde, vocês perdem os 100, ela perde 1.000, você perde 1.000. Tá bem claro? Então são 12 músicas, vai começar agora, hein? Primeira música, de quem é essa voz? Avisou que vai rolar a festa. Vai rolar. O povo do gueto mandou avisar. Ivete Sangalo. Ganhou 100, vai pra lá. Quem sabe o nome da música da Ivete Sangalo ganha 50. Pode falar, pode falar. Festa. Ganhou 50, vem pra cá. Agora, música Letícia. Eu vou 50, obrigado. Música número 2, toca, maestro. De brincadeira, medo, tudo eu pego firme pra valer. Chego cheio de maldade, eu quero ouvir você gemer. Eu te ligo, chega a noite, vou com tudo e vai que vai. Esse sabor de chocolate, o sexo que a gente faz. Corpo quente, tô suado, vem melar e vem lamber. Só o cheiro, só... Quem é essa voz? Naldo. Vai pra lá, ganhou 100. Nome da música, vale 50. Naldo, como é o nome da música? Sim. Não sabe? Esqueci também. Não sabe? Chantilly! Ah? Chantilly! Não, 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 não é Chantilly. Quem sabe o nome da música? Vai, fala! Amor de chocolate! Vem pra cá, amor de chocolate! Vem pra cá! Ganhou 50, Karen! Ganhou 50! Música número 3, toca, maestro! Sabe que o Bial caprichou. Se quiser de novo, demorou. Só me chamar que eu já tô. Pede mais que eu te dou. Sabe que o Bial caprichou. Só me chamar que eu já tô. Pede mais que eu te dou. Quer mais? Biel! Nome da música do Biel, quem demorou. Sabe? Hã? Demorou! Vem pra cá, vem pra cá. Ganhou 50, demorou. Aí, quero ver agora música número 4, maestro. Vejam só que festa de arromba. Vamos para. Outro dia eu fui parar. Vamos para. Presentes no local, o rádio e a televisão. Vamos para. Cinema, 1.000 jornais, muita gente em confusão. Quase não consigo na entrada chegar, pois a multidão estava de amarcar. Quem sabe, Maísa, você sabe, Maísa? Eu acho que... Então vai lá, se você souber, você ganha 100 reais, vai lá. Não, não faz mal, pode ir lá. Mas eu não perco nada. Não perde nada, vai pra lá, quero ver se você sabe, vai. Quero ver se ela sabe, vai. É do Erasmo Carlos? Ganhou 100, vai. Sabe tudo. É do Erasmo Carlos, nome da música, vale 50. Festa de Arromba. Ganhou 50, vem pra cá. Festa de Arromba. A Maísa sabe tudo, não sai da televisão. Vamos ver a música número 5, maestro. Já tá querendo ir comigo pra balada. Ela só tem 18 e eu já tenho 26. Tá me provocando, me deixando sem controle. Como é que é? Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Eu vou pra cima, pra cima. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Foi ele? Foi. Fala. Michel Teló. Senta lá, ganhou 100. Nome da música do Michel Teló, quem sabe? Amiga da minha irmã. Ganhou 50, vem pra cá. Amiga da minha irmã. Música.